Então, Cocão, aí, não leva mal não, mas aí vai fazer um tempo que eu tô querendo fazer essa pergunta para você. Aí, Fala aí. tem como você falar daquele acidente lá? Eu sei que é meio chato. Não, é nada, Ah, é nada. embaçado. É saber, a gente fala, né, mano? Vamos lá. Foi dia, ó, lembra que nem hoje, né? Ó, ixi, até arrepia. Dia 14 de outubro de 94. Eu tava morando no Hebron, tá ligado? Só. Aí tinha um cara, o cara tava na oficina do Di lá. A gente ia fazer um barato à noite, tá ligado? A gente ia se trombar em Pinheiros. Não sei se você se lembra disso aí. Pode Porque crer. você ia com o Kleber direto pra Pinheiros. Saiu direto e nós, tava eu, e aí o Brau, o Blue, tava na Suma. Naquela noite eu acordei e não sabia onde estava. Pensei que era sonho, pesadelo apenas começava. Aquela gente vestida de branco parecia com o céu, mas o céu é lugar de santo. Os caras me perguntando: E aí, mano, cê tá legal? cheiro de éter no ar nunca é bom sinal. Dor de cabeça, tontura. Aquela Aquela sala sala rodava, rodava, estilo estilo brisa de droga, loucura. Sangue na roupa, rasgada. Fio de sutura me costura, porra, gente, não vale nada. Do que adianta você ter o que quer? Sucesso, dinheiro, mulher, beijando seu pé. E num piscar de olhos é foda. Você é furado igual peneiro, sem valor numa cadeira de roda. O que eu tô fazendo aqui? Não quero admitir. Agora é tarde, tarde, tarde. Meus parceiros me contaram, cena por cena, passo a passo, que presenciaram. Mano, foi um arregaço na marginal. Você capotou, teve até uma vítima fatal. Da zona sul e tal, sentido ao centro, 1 da manhã. Lembrei daquele momento, vários Opala, mó carreata. E eu logo atrás da primeira barca diplomata. Tô dirigindo ali no volante, Opala cinza escuro, Tupac no alto-falante. Por um instante tive um mau pressentimento, mas não liguei, não dei conta, não tava atento. Cadê o coco? Mano, pega o celular que embaçou, mano. Vamos escolher, mano. Parar com ele, mano. Que merda, um cara novo morreu. Fatalidade ou imprudência? Divergência, fudeu. Ele deixou uma mulher que esperava um filho. Um evangélico que nem conheceu o filho. Um suspiro, perdi a calma. Vi uma faca atravessando a minha alma. Olhei no espelho e vi um homem chorar. A mídia, a justiça, querendo me fuzilar. Virei notícia, primeira página. Um paparazzi focalizou a minha lágrima. Um repórter da Globo me soltou. Me chamava de assassino, aquilo inflamou, tumultuou. Nunca vi tanto carniceiro. Me crucificaram, me julgaram no país inteiro. Pena de morte, se tiver sorte. Cadeira elétrica, se fosse América do Norte. Opinião pública influenciada. Era o réu sem direito a mais nada. Meu mundo tinha desabado. Na lei de Deus fui julgado, na lei do homem condenado. Então, Cleber, o cara morreu, mano. Então, agora é daqui pra frente, Cocão. Não tem mais jeito, tá ligado? Não se abala, não. Tem que ficar firme. Nós tá junto aí. 2 anos e poucos de audiência. Pra mim já era o início da minha penitência. Aquele prédio no fórum é mó tortura. Ali na frente sempre para várias viaturas. O movimento é intenso o tempo inteiro. Parece o trânsito, tráfego, formigueiro. Advogado pra cima, pra baixo. Ganhando dinheiro com mais um réu, eu acho. Registrei um cara algemado num canto. De cabeça baixa, me parecia um cara branco. Esperando a vez de ser solicitado, julgado. Talvez até se pá, libertado, escoltado. Vários gambé. Esse aí não deve ser um preso qualquer. Com a mão pra trás, olhando pra parede. Fui beber água, me deu uma sede. Uma ligação com urgência, meu advogado, com resultado da sentença. O celular Hã? tava falhando. Alô? Não dá pra escutar, mas eu tô indo pra aí, falou? Tô chegando. Irmão, fui de metrô. Aquele frio na espinha que eu tinha, então voltou. A cada estação ele aumentava. Eu não sabia se descia ou se eu continuava. À procura de uma distração. Olhava o vagão lotado, a movimentação. Aquele povo indo pra algum lugar, trabalhar, estudar, passear, roubar, sei lá. Vi uma mina bonita, discreta, pinta de modelo,
corpo de atleta. Eu vi um cara lendo concentrado, naipe de estudante, daqueles filho dedicado. Vi uma tia crente em pé cansada, de cor escura, com a pele enrugada. Ela me fez lembrar, parece a mãe da vítima. Como será que ela deve estar? Cheguei no prédio da Ipiranga com a São João. Respirei fundo, subi a manga do meu camisão. Decisão, eu tô trêmulo. Mó responsa, não, não entendo. Muita calma, sempre é preciso. Proibido fumar, li o aviso. O porteiro tiozinho lembra meu pai. E andar? Qual andar que você vai? No décimo, me sinto péssimo. A balança fez questão de mais um acréscimo. Elevador quebrado, tem dia que é melhor não acordar, que dá tudo errado. Fui pela escada contando cada degrau, cada passada chegava o juízo final. Tive a sensação de alguém me olhando, parecia me seguir, tava ali me gorando. Senti um calafrio, recordei daquela cena que você não viu. Do capote, de um grito forte, dos holofotes, um vacilo seu, resulta em morte. Daquela Kombi velha partida ao meio, naquela hora que eu tentei pisar no freio. Andar por andar, onde eu tô não importa. Lembra da vítima, cheguei na porta. Então, Smoke, é isso aí, mano. Deu pra você entender? É embaçado, hein, Cocão? Então, fita, hein? É o seguinte aí, passou aí acho que uns 3 anos, tá ligado? 3, 4 anos aí, de sim, corre pra lá e pra cá. Pode crer. Tentando se acertar aí com a justiça, tá ligado? Pagando o que eu devia, graças a Deus aí, ó. Hoje tô firmão, não devo mais nada pra ninguém aí, ó. Uh-huh. Me acertei com Deus aí, certo. Principalmente com a família lá, tá ligado? Com a justiça também. E é o seguinte, né? A vida tem que continuar, tá ligado? É.